dia, amigos do YouTube. Hoje eu acordei cedo e vou fazer um pedal até Artur Nogueira. Para quem não conhece esse percurso que eu estou fazendo, essa aqui é a ciclovia do bairro Universitário. Esse muro à minha direita é o muro do Lagoa Bonita, condomínio Lagoa Bonita. Essa ciclovia, ela vai direto até o pedágio que vai para Artur Nogueira. Se vocês quiserem acompanhar, sintam-se à vontade e me acompanhem nessa jornada para Artur Nogueira. Não se esqueçam de se inscrever no nosso canal. Também não se esqueçam de dar aquele joinha para que o nosso canal possa crescer e eu trazer novas informações para vocês e novos percursos e conhecer novas cidades. Já avisando que após os vídeos que eu vou fazer em Artur Nogueira, eu irei para Holambra, mostrar a vocês nova, as trilhas de Holambra. Tá? Também em Artur Nogueira existem trilhas que muito poucas pessoas conhecem. Eu estarei lá filmando para vocês verem. Para quem não conhece ainda esse caminho, eu acabei de passar pela Universidade Unasp, o Campus Unasp Engenheiro Coelho. Estou seguindo a avenida. Lá embaixo, à sua direita, vocês podem ver um lago e casas, aquelas casinhas brancas lá embaixo. Este é o condomínio Portal do Lago. Essa é a portaria do condomínio Portal do Lago e agora eu vou começar a subir a avenida. Lá no topo vocês verão à minha direita o Cevisa. Thank you.
Logo mais adiante, passaremos pela portaria do Cevisa. Vamos ficar por aqui. Um grande abraço, continue assistindo nossos vídeos e até o próximo vídeo, se Deus quiser.